Fala aí, Grilo, que bem-vindo a mais um vídeo. E hoje é um vídeo de estilo diferentezinho. Eu vou fazer como se fosse um meta report, que eu tô aqui na minha conta do Twitter. Me segue lá. Quem lembra, hein? Essa é velha. Então, me segue aí no Twitter, que como eu costumo falar, eu posto coisas em japonês. Isso mesmo, em japonês. Então, um jeito diferente de tu acompanhar o meta daqui, etc, etc. Certo? Hoje eu vou estar cobrindo de maneira bem rápida algumas decklists do Asaka CS, que é um torneio que acontece com certa frequência e ele geralmente tem bastante representatividade no metagame de maneira geral. Certo? A gente tem aqui, obviamente tá tudo em kanji, vocês não vão entender muita coisa, então eu vou traduzir para vocês. Não que eu saiba ler necessariamente, mas eu sei o que os kanjis, quais arquétipos pertencem, né? Temos 12 Tribrigades, 9 Shadows, 8 Salamangreats, interessantíssimo, brother. 7 Thunder Dragon voltando ao topo do metagame, 6 Code Talker e Virtual World, 4 Endymion e Prankids. 3 Eldritch, Subterror, Dragon Maid, e isso aqui eu não faço a mínima ideia de que porra é essa. 2 Phantom Knight, Dinossauro, Hero, Orcust, Sky e Zodiac. E Roguezões, né, decks que apareceram só uma vez. Deskbot, cara, isso aqui é uma decklist que eu queria ver. Zefra. Isso aqui é Danger, se eu não me engano. Luna Light. Não, isso aqui é Danger. Luna Light pra vocês verem, né? Kandji é zica, mano. Kandji é zica. Eu não faço a mínima ideia de que porra é essa. Infernoid. Não faço a mínima ideia de que porra é essa. Invoked. Alguma coisa. E Kaguya Going Second, eu imagino. Essa daquele lixo aqui é muito interessante, mano. Ela chegou no. Ela chegou. No, ela ganhou o torneio, se eu não me engano. Certo? Aqui a gente tem. Era um torneio de dupla, se eu não me engano. É um torneio de dupla. Aqui a gente tem o primeiro colocado. Que é o que eu falei para vocês. Que é um Kaguya Go Second. Sim, é um Kaguya Danger Go Second. Kaguya, porque é dessa menininha aqui. Ela. Basicamente, tu. Na summon dela, se eu não me engano, tu pode comprar outra dela. Se eu não me engano, ela busca um monstro Spellcaster ou fada, não lembro direito, com 1850 de ataque, que é basicamente a Fairy Tail, Snow e companhia. E ela tem um efeito rápido, se eu não me engano também, de poder dar alvo numa carta do seu campo e uma carta do campo do oponente e voltar pra mão. Então o combo é você dar Kaiju no oponente, dando Spot Removal e meio que ficar de graça isso. Não é à toa que ele ganhou o torneio. Isso aqui tá muito interessante, velho. Isso aqui. E segundo, nesse meta faz muito sentido, porque os decks não são tão explosivos indo primeiro. Principalmente o Tribrigade. O campo do Tribrigade no primeiro ele é bem fácil de quebrar, na verdade. Ele te leva pra um grind, mas assim, ele te mata bem fácil, mas não é difícil você quebrar o campo do Tribrigade. Um monte de danger dos nível alto. A gente não vê aqui. Você vê, não é um deck de combo, é um deck de quebrar campo. Então a gente tem os dois danger nível 8 para acessar toda a sua toolbox de coisas. Três Orochis, três Alpha, que é uma carta excelente. Pancratops, outra carta excelente. Um Kaju de um Thunder King, três Gadarla e um. Esqueci o nome desse amigo aqui, Dogoran. Certo. De Hand Trap ele usou Gama, Ashe, Maxey, obviamente. Veiler, interessante o uso da Veiler, faz sentido na verdade. 3 The Shifter e 2 Nibiru. E de única spell ele usou a. Como que é o nome? A Light of Sekka. Faz muito sentido, mano. Essa decklist dele, ele realmente fez um metacall muito, muito, muito bom. Isso aqui contra a Tribrigade e Zodiac. Em Virtual World é muito, muito, muito forte, tá ligado? Essa carta aqui é muito boa. E a toolbox, né? Esse amigo aqui, o Dragluvion, o Hope Harbinger, esse amigo que eu não sei o nome, Jinghyrsu, o. Pain. Eu esqueci o nome desse amigo aqui, o Seven Sins, Zeus, obviamente, o packzinho de Photon Galaxy. Esse amigo aqui, ele é basicamente um. O combo de Utopia com o Topkick Dragon, né? Isso aqui eu imagino é pra caso ele não matar o cara, ele.
Pra caso tu não matar o amigo, você faz isso aqui. Que ele basicamente é o Top Dragon, ele é um bicho que não morre por efeito, por batalha, e é um Monster Negate que nega e controla um bicho do oponente, é um bicho muito, muito forte. E de Synchro a gente tem o Chaos Ruler. Possivelmente a ideia dele aqui é na hora de resolver Gama, né? Ele vai pro Chaos Ruler porque se ele acerta um Orochi é mais um Special Summon, é um Rank 8 de graça, né? Se ele acerta. E fora que ele pode adicionar Nibiru, Veiler, o próprio The Shifter, o próprio Gama, só pra fazer vantagem e os seus Danger resolver. Ele adiciona os Danger, né? Na verdade, ele adiciona todas as cartas aqui, menos o Dogorão, o Gadarla, o Alpha e o Pancratops. E o Pancratops, porque até esse Kaiju aqui, ele é de coisa. Cara, o side dele é muito interessante também. É, a seca, né? A Denko seca, pra deck de back row, né? Você desliga. Eu não faço a mínima ideia de que carta é essa. Se você sabe, comenta aí embaixo nos comentários. Duas da Belly. A Belly tá muito interessante esse formato. Mas assim, ela é muito, ao mesmo tempo que ela é muito interessante, ela tem spots esquisitos pra você. É porque ela pega o Terbrigade, né? Ela pega o Terbrigade, ela pega. Assim, o único matchup que é um pouco esquisito é o Zodiac, porque tu pode dar na Shaka 9, mas não é o ideal. Cara, e ele tá usando um boss do Arch Nemesis, velho. Esse bicho aqui, se eu não me engano, tu precisa controlar monstros de tipo diferente no Grave. Aí ele entra e ele é basicamente um VFD, né, se eu não me engano. Tu define um tipo, aí ele nega os efeitos de tudo, todos os bichos desse tipo até o final do próximo turno. Então, pra ir primeiro faz muito sentido, ele vai cavando, vai cavando, vai cavando, do nada, pô, desceu esse bicho aqui e VFD. Interessantíssimo. Retaliate em si. E o packzinho pra ir segundo contra deck de Spell Trap. O duo dele usou um VW. A alternativa que o VW usou aqui para substituir o segundo VFD, alguns colocaram o combo de Ultimate Hadouken com Crystal Wing. Esse amigo aqui, no caso, ele colocou a Down Nerd Magician para fazer um Zeus de 4 materiais. Cara, é justo. Eu não entendo realmente por que os japoneses pararam de usar VW, mano. Assim, eu comentei no outro vídeo dos 15 decks lá, os 15 decks competitivos, que eu vi japoneses comentando que eles não gostam do VW, eles só estavam usando porque ele era muito mais forte. Agora que ele tomou uma lista, eles só usaram isso de incentivo pra passar pra outro deck. Mas eu realmente não vejo por que abandonar esse deck, ele ainda é muito, muito forte, muito assim. Ele só pega um pouquinho da consistência, tá ligado? Porque não é suficiente, por incrível que pareça. Usar 3 de tudo, 3 de 0 não é o suficiente, ainda zica com esse deck. O pouco que eu usei ele, eu ziquei algumas vezes. O side dele tá bem, bem standardzão, não tem muito o que falar, tá tudo bem redondinho. Lance é ótimo pra esse formato. A Lance, eu acho que ela só não é melhor que o Gama nesse formato, porque o Gama ele é mais versátil. Tu pode... O Gama contra o Zodiac, ele é muito mais interessante, né? Obviamente, porque o Lance não faz nada. A segunda TTT e o packzinho que é anti-back row. Esse foi o nosso primeiro colocado. Em segundo colocado, a gente teve um... Zodiac, que pra mim, na minha opinião, é a melhor opção nesse formato, porque ele é muito redondo, ele é muito ele faz um pouco de tudo, ele entra muita tech. Pra mim, ele é a melhor opção nesse formato. Eu acho que talvez ele só perca pro Terbrigade em questão de explosão, porque se o Zodiac, dificilmente ele te mata, tá ligado? Dificilmente ele te mata, ele vai montar naquele Zeus ali e vai tentar te outgrindar tirando seus recursos, mas o Terbrigade não. Se ele resolveu a trap, no próximo turno você pode contar que ele vai te matar, tá ligado? Se ele te parou com a trap, você vai morrer. Não existe opção no universo. E cara, 3-3-3-1-1, esse Rachel aqui tá bem, bem standard, tá ligado? Tem gente que corta o Whip Tail, tem gente que corta o Han-Han, mas isso aqui é bem, bem standard, sabe? A galera não vem mexendo muito nisso, junto com o resto disso aqui. Uma coisa interessante que no último formato eu vi a galera fazer é Mendekar mais Nibiru. Porque, obviamente, esse deck tem espaço pra qualquer coisa do Yu-Gi-Oh! Que você for fazer. Mas, escolhas interessantes a se pontuar aqui. As três em permanence. De resto, tudo não tem muito o que falar. O Meister é um metacal que ele fez, assim. O Meister não é tão legal, na minha opinião. Na minha humildezinha opinião, eu não acho que o Meister é tão legal. Ele faz sentido, ele tem muitos spots pra pegar. Mas eu ainda prefiro a Belly. E
A outra coisa interessante é as três Imperme. Ah, cara, a Imperme tá boa esse formato, velho. Porque Drytron caiu pra quase zero. Se vocês verem, não teve Drytron nesse campeonato. Não teve Drytron nesse campeonato. E os melhores decks do momento, que são Zodiac, Ultra Brigade e Variantes, eles levam uma Imperme gostosinha, cara. Eles levam uma Imperme gostosinha. Então, é muito bom esse formato. Fora que a melhor hand trap contra o Zodiac, obviamente, sem ser Nibiru, Maxê, na minha opinião, além de Gama também, é a Imperme, porque a Imperme ela é proativa e é reativa, né? Então você pode setar no seu turno e impedir ele de chegar nos Zeus dele ou responder os Zeus dele também. Então pra mim é uma ótima carta. É, de extra deck é bem standard, 2-2-2, Vespenato, 2 Zeus, o combo de Utopic Future e o Megaclops. De side ele tá usando Degeneração, né? Degeneração sempre vencerá, sempre vencerá. Coisas a pontuar aqui, a Macrocosmos, que é interessante ele não mendecar, porque realmente tem muito Thunder hoje em dia no jogo ainda. Então você ter a Macrocosmos contra um Thunder é um pouco esquisito, né? Ele vai dar normal summon Bateryman e você vai dar plus de graça pro amigo, né? Então é um pouco esquisito. É deveras esquisito. E a gente tem um Stentoke Skystreaker. Cara, também muito standardzão. É outro deck que tem um espaço do caramba pra colocar tech card e é muito redondinho. Ele usa 2-2 das melhores cartas, 2-2-2 das melhores cartas, um one-off de todas as outras buscáveis. Tem acesso a Mystic Mine como um bom deck nojento que ele é. Coloca um monte de spell, vai dando turbo no deck e vai grindando o oponente. Até que de repente você dá normal summon de um qualquer Thunder, faz o Hawk Fibrax, traz o Veiler, faz a Selene, pô, a Sescod e assassino, certo? Escolha interessante dele pro MST, né? É, mesmo ele tendo a Ciclone de main, ele roda o MST, interessantíssimo. Porque esse MST ele tem interações legais, né? Tu pode dar ele na sua própria área zero, poupando ela. E você também não leva, como que fala, a Lancia, né? Você pode, se o seu oponente usa Lancia por algum motivo, você pode rodar isso aqui. Apesar de que não faz sentido. Não faz sentido nada do que eu falei agora. Esse vídeo vai ficar maravilhoso. De resto, bem standardzão. Gama, melhor hand trap do formato. Pancratops voltou ao topo dos decks, porque essa carta é muito forte. Eu tô pensando em rodar no meu Dragon Link. Talvez... É que eu quero cartas que façam mais sentido com a minha estratégia de maneira geral, né? Mas enfim, ele escolheu rodar Meister. Assim, o Meister ele tem muitos spots pra ser dado, cara, principalmente contra o Ultra Brigade. Ele dá Fractal e envia Kit, você dá o Meister é basicamente dar uma Ashe, tá ligado? Então é interessante, é interessante. Esse foi o nosso segundo colocado. Em terceiro a gente tem um Cold Talker e um Salamangreat, é o time do Cyberse. Também, cara, esse deck tá muito redondinho. Não tem muito o que falar. Cara, essa é a exata mesma decklist que eu uso, inclusive. Eu só, quer dizer, com pouquíssimos detalhes. Extra deck tá igualzinho ao extra deck que eu uso. Main deck é quase a mesma coisa. Eu só não tenho ainda a terceira Judgment e a terceira Strike, porque eu sou frescorento com raridade. Mas tá quase tudo igual, cara. Tá quase tudo igual. É quase a mesma decklist que eu tô usando. Praticamente a mesma decklist. Eu não tenho esse Mathmack também de fogo. Cara, também não tem muito o que falar. Starter. E esses amigos aqui que vão ser as cartas que tu vai buscar. Ou que vão jogar por cima de Hand Trap, né? Sério, se você estiver jogando contra o Cold Talker, não dá Ashe nessa amiga aqui, mano. Dá Ashe no Desires. Dá Ashe em qualquer coisa. Quer dizer, analisa o seu jogo. Mas, sério, não vale a pena dar Ashe em interação, em perm, qualquer coisa na debug. Todo mundo, você dá normal sumo da debug, pessoal, oi, Salamangreat, vai pegar Gazelle, pô. Dessa interação. Mas aí o cara tá com o Microcoder ou com o Cogenerator na mão e, pô, você leva lá a porra de um Hitsou e o cara vai comprar duas cartas, sabe? Tipo, esse deck é muito bom por causa disso. Ele não leva hand trap muito boa. Ele leva um Nibiru um pouco chato, mano. Por incrível que pareça, ele leva um Nibiru um pouco chato. O side deck dele é extremamente interessante, mano. Ele tá rodando dois draws, provavelmente pro matchup de Drytron. Um Nibiru só, um pouco esquisita essa escolha. Duas Lancia, porque faz muito sentido.
o triozinho pra tirar back row removal. Anti-spell, também muito legal. Essa carta cobre muitos matchups e é um insta-win. Insta-win contra o matchup de Zephyr e Pêndulos de maneira geral, que é um matchup que você precisa respeitar. Mind Control, eu testei essa carta, comecei a testar, quer dizer, no meu code tal, que eu achei ela maravilhosa, cara. Essa carta é maravilhosa, maravilhosa, muito boa. Principalmente a partir do momento que tu pode linkar num transcode maluco, sabe? Fazer umas coisas, usar, você tira uma carta do cara e usa o monstro do cara como link climb. É basicamente um special summon de graça, enquanto você tira a coisa do cara. Essa carta é muito boa, um Green Second, cara, contra um deck de bicho. Sabe? Contra um Thunder da vida, que o Thunder ele é um pouco chato. Você tem bastante carta que busca. Você tem a Debug, o Microcoder, a Codec, a Mining. Que é inclusive um dos motivos. A galera pergunta, ah, por que não roda 3 Mining? Porque o número 1 você não precisa. E número 2 é fraco contra Thunder. E número 3 é um deck de carta rosa. Você não quer descartar carta rosa pra pegar bicho. Você quer fazer vantagem com o bicho enquanto usa as cartas rosa do oponente. Certo? E essa imperme jogada aqui. Que isso aqui tem muito cara de ser um side montado por alguém que, pô, mano, não tem as cartas certinhas. Vou com o que eu tenho aqui. E um Salaman Great. Cara, quanto tempo eu não vejo uma deck list de Salaman Great, hein, amigo? Mas esse deck aqui tá muito interessante. O packzinho de salada é completo aqui. Só faltou o... Como que é o nome do amigo? Eu esqueci. O que dá special da mão. Eu esqueci o nome dele. Mas vocês sabem, né? Aquele que quando o Salada entra, ele entra especial. Só faltou ele. Dois Jaguar, bem legal. Gosto de usar dois também. Fox, Spin. Aqui a gente ainda tem o Mirage Style. Então você pode rodar eles a mais cópias. Faz muito mais sentido. 3 Debug, que é sua starter. 3 Parallax Seed, que é o seu Floodgate Maker. E Extender para matar o oponente. De Hand Trap, 3 Ash, 3 Maxi, 1 Belly. 3 Mining, 2 Circle. Esse aqui é mais um deck focado em bicho, é mais um mid-range do que um deck controle de verdade. Então faz mais sentido. Fora que a maioria das vezes o seu descarte vai ser vivo. Você tem literalmente 7 monstros que voltam do grave caso você descarte. O que também é um excelente motivo para ele usar o Kindirareta em japonês, que é Forbidden Droplets aí para vocês. Essa carta aqui também tá muito, muito boa esse formato, certo? E é um dos motivos também de eu cogitar não jogar de Dragon Link, porque essa carta tá sendo muito usada. Então o campo de Dragon Link ele é quebrado no meio, em pedaços, por uma única carta na mão do cara. É meio... uma única carta, obviamente, gerando descarte e tal. Mas quanto mais popular essa carta fica, mais fracos os decks de combo ficam. Vocês percebem que o VW voltou um pouco, né? Porque o VW ele é o único deck de combo que no combo normal dele ele consegue fugir facilmente da Droplet, né? O cara vai dar VFD, tu vai dar Droplet, aí ele vai, pô, Chain Shush, quebra o meu próprio VFD, boa sorte. E por isso. Apesar de que... é um motivo interessante também para ele usar uma lineup um pouquinho maior de traps rosa, né? Que no caso ele tá usando duas Roar. De extra deck não tem muito o que comentar. Ele tá usando uma Mirage. Provavelmente esse Mirage aqui, ele é para você... quando você comprar, tipo, na pior das hipóteses possíveis, você comprou, tipo, uma Hand Trap e você precisa parar o oponente. Tu dá normal da Hand Trap, pô, faz o Baguska, o Dweller, e o oponente não joga e você mata ele na volta. Certo? Ele tá usando dois Wolf, eu acho que pelo espaço do extra ser bem limitado. E uma tendência bem natural que a galera começou a fazer aqui é não usar o Hit Soul, cara. O Hit Soul não, o Hit Leo. Estão usando o Hit Soul no lugar, porque faz muito mais sentido, né? Ele é muito mais fácil de fazer, ele não é restrição de só fogo, ele te gera vantagem, ele pode se tributar para trazer os transcode e estender ainda mais sua jogada, gerando um acesso code talker, entendeu? É bem mais interessante mesmo. De side deck, ele também tá usando um Nibiru. Eu retiro o que eu disse sobre ser falta de carta. Provavelmente eles nos testes deles fez mais sentido usar esses one-offs. Eu realmente tô muito confuso e é uma tendência muito grande, assim. Japoneses têm esse costume de usar one-off side deck. E eu acho isso muito esquisito, cara. Sinceramente, eu acho isso muito esquisito. Se alguém souber aí o motivo e puder dissertar um pouco sobre isso, eu ficaria bem feliz. E o quarto colocado foi um
Lily Lusk, Senka, Tribrigade, 60 cartas. É um deck que vem se popularizando um pouco, porque ele consegue rodar coisas que outros decks não conseguem, e é basicamente isso, cara. Ele tem um grind um pouquinho melhor, assim, não muita coisa melhor, tem um grind um pouquinho melhor, porém perde um pouco em consistência, eu admito muito, assim, ele perde bem em consistência. E a ideia dele, eu imagino que seja, tipo, ah, comprei Lily Lusk, jogo de Lily Lusk. Comprei Senka, jogo de Senka. Comprei só Tribrigade, também é útil já. Entendeu? Cara, não tem muito o que falar. 3-3-3-3, a engine de Lily Lusk tá bem chutazinha pra você evitar ao máximo comprar as Bricks, né? Que é a Cobalto e a Safira. A engine de Senka, que eu ainda não parei para ler, eu preciso saber. Esse aqui provavelmente deve ser, sei lá, um special do deck, um buscador, alguma coisa assim. E esses amigos aqui, eles devem fazer alguma coisa. Eu sei que tem um que quando ele é buscado, ele entra, se eu não me engano, né? O Pero Pero Kerberos e os Garnets de Simorgh, certo? Outro motivo, obviamente, também dessa lista deles optarem pela lista de 60 cartas, eu imagino que seja para evitar ao máximo comprar os Garnets. Mas eu confesso que pela minha experiência com o Dragon Link, isso não é muito legal não, porque quando você monta o seu deck pra não comprar Garnet e você compra ele, é tipo 5 mil vezes mais frustrante, então eu não gosto muito dessa ideia. Certo, Hand Traps, as três mais genéricas e melhores de maneira geral, né, que é Maxxer, a Ashe e o Gamma, e o Nibiru também, um Nibiru perdido aqui, As três tank, as duas Airborne nesse deck eu imagino que seja 5 milhões de vezes melhor, porque você tem, tipo, uma versatilidade muito maior com a Airborne. Eu não vejo também por que não usar três, eu achei interessante o fato dele usar duas. Uma Warren Devils, né, que é pro seu combo de Simorgh, proteger seu Barrier Statue. Foolish, 1-for-1, pra aumentar ao máximo a consistência, né, mesmo tempo que você não quer comprar os Garnets, você aumenta ao máximo o tanto de carta que você quer ver. Duas Prosperity. Eu acho esquisito usar Prosperity no baralho. Assim, é porque ele tem muita carta que não dá pra banir, né? Então não dá pra usar você. Não dá pra tu usar o Desires. Mas é esquisito usar duas também. Duas TTT. Três Crossout. Duas Khaled. Uma Feather Duster. Dois Droplets, igual eu falei. O Droplets, ele é quase que um staple 100% no deck de Tribrigade, cara. Duas Revolt, melhor carta do deck, e duas Impermanence pra tu fechar o combo de Hand Trap. Esse era deck bem padrãozão, de bicho grande, tem a Apollusa, a Cescod, dois Shuraig, o seu Lugal, esse bicho aqui que é o nome difícil eu não lembro, Simorgh, Conductor, Bear Bloom, duas Felidjet, dois Double Dragons, Almirage e uma Assembly, Recital Starling. De side deck, Lancia, que é obviamente, nesse tipo de deck você precisa usar Triophis, que senão não faz sentido. O Simorgh, que esse bicho aqui, ele substitui o Barrier Statue, né, no matchup de Eldritch e decks de rosa, porque esse bicho aqui não deixa o oponente setar cartas, é muito interessante essa interação. O Cálice, as três Lightning Storm, duas Twin, três Judgment e uma Imperial Order, pra deixar o seu Going First ainda mais forte, certo? Essas foram as decklists desse torneio, cara. Se vocês gostarem desse estilo de vídeo, me deixa saber aí embaixo nos comentários que eu trago com alguma mais frequência. E se você quer acompanhar em primeira mão esse tipo de decklist, me segue aí no Twitter, vai estar na descrição, como sempre, certo? Deus abençoe a todos vocês. Griômio vazando.